simples, que já passei para os atletas aqui, vou passar para vocês. É uma coisa bem simples, que inicia da guarda fechada, que particularmente essa é a melhor guarda que eu tenho, essa é uma das melhores posições que eu faço. Então aqui, essa mão aqui você pega, travando essa mão da pessoa do atleta, e essa outra você vai na pausa para travar essa outra. Ele vai tentar abrir seu guarda. Se eu estou segurando aqui, ele vai tentar entrar com essa perna que não está sendo segura. É a hora que eu vou fazer a posição, certo? Eu boto esse pé no chão travando essa perna dele, com esse aqui eu vou bater na altura do ombro. Quando eu bater aqui, não vai ter mais saída. A única saída dele para se defender vai ser jogar esse braço para frente. Que aí é onde entra a minha posição. Ele jogou esse braço para frente, eu bato no braço. E a casa abre logo, né? Fazer agora a posição completa sem ser de pausa para ver como é que fica no tempo real. Eu vou travar aqui, vai entrar no lado. É uma posição bem simples. Eu usei ela no mundial e deu certo.